Olá pessoal, sou o Faísca e estou aqui com mais um vídeo da nossa série Survival. Vou ter que mudar isto. E para este episódio vamos já começar com aquele projeto que eu tanto quero fazer, aquela cabana ou como é que se chama aquilo? Bom, não interessa. É tipo uma cabana. E vou-vos revelar finalmente. De onde é que é? Vou usar muita madeira. Só o telhado vai usar provavelmente um baú duplo cheio de madeiras, daquelas que eu indiquei. Depois de gravar o episódio anterior, eu fui minerar um bocado. Encantei umas picaretas. Encantei esta picareta. Só saiu em eficiência 4. E esta sai. Silk Touch, o que é bom para apanhar umas coisas que eu encontrei. Vou-vos mostrar o que é que eu encontrei. Já que estou aqui, aproveito e vejo onde é que está esta tal gruta. Vai para ali, para ali, exatamente. Aqui também. Olha, não sei o que foi para dentro. Mas eu acho que já tinha passado por aqui, mas pronto, não interessa. Filha da puta! Pronto, assim já não chatei. Encontrei, vou-vos já mostrar o que eu encontrei nos minérios. Encontrei estes diamantes. Encontrei esta ravina, tem ali esmeralda, mas ali também tem ali dimas, é um dima só, tem aqui três, eu com certeza que encontrei mais. Eu acho que aquilo era um conjunto de cavernas, acho que tem lá dimas, já fui há tanto tempo que já não me lembro. Não, foi só isto, acho eu. Mas também se eu tivesse encontrado mais, eu tinha apontado as coordenadas. Eu sabia que não morria, só não sabia que ia perder assim tanto dano. Ó, diamantes aqui. É, já me lembro de ter explorado isto. Eu não sei porque é que estou com esta espada. Esta espada supostamente é da Mob Trap. Tem mais coisas. É. Eu vou encantar aquela piqueira de Silk Touch. Foge, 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 foge. Foge. Olê. Pronto. Vou encantar aquela picareta com o Silk Touch e vou apanhar esses dimas todos. Quando tiver outra vez Fortuna 3, minero os diamantes todos. I'm fast as fuck, boy!
Não sei o que é que eu fiz com a minha espada. Está aqui. Eu acho que acabei a minha espada. Eu já não me lembro. Mas pronto, não me interessa. Ai, pois é. Para encantar-me, vou ter que. E eu vou destruir isto tudo para levar para a Mobtrap. Vou fazer aqui umas de madeira. Vou precisar mais para uma espada. Ok, isto é suficiente para eliminar. Posso por aqui. Aqui já. Aqui também não posso, a porta fechou. Tantas piqueiras. Ah, pois estas picaretas foi para. Ia minar antes deste episódio, não me lembrei, agora deixa estar. Está aqui o ferro todo que eu minerei, de outra vez. Tinha deixado o ouro. Está aqui. E acho que tinha deixado mais também. Ótimo. Vou destruir aquelas estantes todas. O problema é que não saem livre. Acho que está tudo. Vou restaurar também coisas. Só espero que não morra. Daqui até lá, aquilo é tudo o que eu tenho mais importante. Caiu no céu. Tem uma nova textura para o céu. Diga-me o que acha. Ora, muito bem. Pensava que ia ter. Pensava que ia ter pedra aí. Mas também não faz mal. Dá para fazer aqui. Parece que foi feito à medida. Dá, não dá? Ok. Silk touch. Eu quero o primeiro silk touch. Vamos lá deixar isto spawnar. Urgentemente vines, porque alguns mobs estão a morrer logo, principalmente as aranhas, que elas conseguem subir. Podem ver aqui muitas espadas. Esta espada era daqui. Quando encantei esta picareta foi quando fiz estas espadas. Fiquei aqui um bocado AFK.
Ah, e é verdade, eu comecei já com o segundo andar, não sei se. Não, ainda não acabei. Depois eu faço isso no próximo episódio. Não sei se está a afetar o desempenho da farm. Só espero que não. Não, acho que não. Parece que não. Esta farm não está lá muito bem, mas é o que há, por enquanto. Não, não posso pôr aqui, senão tapa as estantes. Pode ser aqui ou aqui. Quanto é que é para regenerar isto? Quanto é que fica? F3H. Acho que vale mais a pena assim. Diferença mínima. Ok, fica assim. Penso que fica melhor. Vamos lá ver o que é que sai. Ui! Boa! Proteção 4. Proteção 4 é bom. E muito. Caralho, filho da. Vou, mas é pôr as escadas. Estão a morrer muitos homens. Muitos homens e aranhas. 30 mobs aqui. Isto até larga. Cima. Ou seja, ponho ali, ponho aqui, aqui e aqui. Vamos ver se cai alguma coisa. As aranhas não passam. Ou passam, passam. As aranhas não passam da lei, então. Mas agora ficar aqui mais mãos. Não, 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 não. Ok. Penso que assim está mais. Também. Tá melhor? Mais um Ender Pearl.
Quando tiver enderpearls suficientes para o The End, eu vou pôr aquilo com dois de altura. Mais uns alçapões que eu ultimamente reparei que isso impede que os homens spawnam. E já que não preciso de Endermans, posso diminuir a altura. E só spawna creepers, esqueletos e aranhas, penso eu. E vou precisar de bastantes creepers para quando tiver a elytra para os foguetes. Não spawna mais. Ah, tá bem. Estão sempre caiu qualquer coisa. Sabem que mais? Eu vou buscar pedra para fazer o segundo andar. Eu vou melhorar o desempenho da farm. Enquanto que eu construo os maus caem lá para baixo. Que é ótimo. Vier a fazer que escadas aqui. Mas está sempre a partir e a pôr. Deixa cá ver. Acho que vou fazer como está em baixo. Eu estava a pensar em fazer aqui uns buracos. Para não pôr aqui vines, mas penso que se eu repetir o mesmo design é ainda melhor. É sério. Oh. É isso. Ai, Jesus. Que nojo. Ok. Espero que esteja tudo em ordem, não está? Tá, sim, senhora. E eu agora fiquei sem água.
Ok, eu acho que já tá bonito. Só sobrou uma esta pedra. Só um creeper. Fogo. Ora bem, agora vou à tal floresta buscar as vines, mas antes disso preciso de uma tesoura. Ora bem, tesoura. Vou deixar isto aqui. Vou apanhar os diamantes rapidinho. Ai! Ok, isto foi uma surpresa total. Eu estava com este bloco aqui, eu tinha ignorado completamente. Eu depois apanho. Ia apanhar agora e apareceu-me isto. E pronto, acabou esta mineração que supostamente era só para fazer uma tesoura. E acabei por apanhar os demas todos. Quantos é que eu apanhei? 36, 13. Tá bom. Estes vou guardá-los aqui por enquanto. Quando arranjar uma picareta com fortuna, minero as coisas, setas não preciso, nem isto. Eu vou apanhar algumas vines e vou levar alguns troncos destes já para indicar-vos como é que vai ser. E pronto, é aqui o tal bioma que eu quero fazer aquela cabana. Eu até tinha feito aqui uma pequena base. Tinha posto aqui algumas coisas. Vou pôr isto. Vou juntar isto aqui. E já que estou aqui, faço. Mas eu primeiro queria saber se este era o melhor sítio. Era o sítio mais aconselhado para construir a cabana. Coordenada chão. Só espero que esteja no meio do bioma. É que se estiver nas pontas não vai dar muito bem, que eu pretendo fazer mais coisas aqui.
quando digo mais coisas, é uma coisa à volta. Não tenhas. Mas pronto. Ora bem. Basicamente vai ser 27 por 53. Uma parte da cabana. Mas teria que fazer muitas obras aqui. Mas pronto, digamos que o portal não vai ficar mesmo à frente. Eu posso mudar o portal de sítio. Posso pôr mais para baixo. Exatamente. Exatamente. Põe este portal para baixo, por aí. Ponho mais para baixo numa. Vocês sabem. Depois de eu vos dizer o que é que eu vou construir, sabem para que é que vai servir este portal. Mas pronto, vai ser daqui, por exemplo. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Daqui ali. Estou fodido. E daqui? Coordenadas são 93. Ora bem, vou andar. Não, foge. Ai que sorte. Chopa. Eu vou é pôr os cães aí. Se algum bicho me atacar. Ora bem, 53, não é? Estou na camada tal. Mais 3, 996, mais 10, 3006, mais 40, 46, 3046, 3046, ah, boa. Não é? Que merda que eu estou? 1553. Não posso mudar daí. Não! Eu não posso fazer isto à noite. Eu deveria dormir. Eu vou dormir, vou. Dormir com a porta aberta. Pronto. É 1553 3046. Ok, é aqui. É aqui. A sério, filha da puta. Isso, ataca, ataca Bobby, lindo menino. E agora o que está aqui dentro, dentro desta área, vai ter que desaparecer. Mas isso fica para outra altura, é óbvio. Já fiz muita coisa ao nível do que eu costumo fazer, já fiz muito. Vou é agora à floresta, que eu sei que é, acho que é para aquele lado. Ora bem, onde é que é? Oeste. Oeste é para ali, este é para aqui. E eu quero oeste. O este. Quero. Eu quero ir para o este, não é para
Oeste. Ah, pois. Eu, no fim do vídeo, mostro-vos o que eu planeio fazer lá no meu mapa do criativo, onde eu faço o que eu planeio para aqui para a série. Todos que gravam Survival têm o seu mapa criativo, eu também tenho e já fiz duas coisas lá, que é uma mansão, que é uma futura casa minha, uma casa que eu vou viver realmente, e tenho esta também, que é a cabana, o que eu planeio fazer. Ah, já encontrei, é ali mesmo. Está aqui. Olha, livros, dava jeito, comida. Não tenho fornalha. Isto também vou levar. Isto também. Isto também. Isto pode ficar, isto vai. Pronto. Os cães é melhor ficarem aí. Falta um. Não me digas que morreu. Okay. Lê-me. Few inches later. Ei. Foge, entra. E é só por isto e acabamos o vídeo, que já está a ficar muito grande. Ui, vou pausar um bocado. Bem pessoal, já tratei das coisas lá em cima, eu não gravei porque descobri que faltavam 52 MB para o disco estar cheio. Eu agora só estou com 10 FPS porque estou a passar os vídeos todos que eu gravei para o meu PC. Eu estou a gravar para um disco externo e agora está lento por causa disso, estar a passar os vídeos para o PC. Já pus as coisas, eu quase fiquei a metade da vida, quase que morria. E vamos lá ver se algo morre. 17, 18, 19, 20. Olha, dois andares já está a criar. Já está a gerar um. Olha, um morreu. Mas está a gerar bom. Está a ter bom desempenho. Boa, é, dropou uma Ender Pearl. Só com isto subi 2 níveis, mais ou menos. Ok, melhorou bastante. Eu quero pôr mais coisas aqui. O que é que eles dropam? Que dá para fazer um stack, só se for Ender Pearl, mas Ender Pearl eu ponho-as aqui. Mas pronto, ficamos por aqui. Espero que tenham gostado. Deem um like, comentem o que acharam. É isso. Próximo vídeo, se calhar faço mais coisas sobre aquele projeto. Mas logo veremos. Tchau. Bem pessoal, eu disse-vos que ia vos mostrar o que é que eu planeio fazer e aqui está. Vocês não deviam ver aquilo. Não deviam ver aquilo.
Eu depois censuro na edição. Mas pronto, com certeza que já sabem de onde é que isto é. É esta cabana que eu planei fazer, é 27 por 53. Ainda falta algumas coisas, aqui atrás falta uma pequena janela. Ou sim, aquilo é uma janela, não é nenhuma varanda. E o interior está assim, não vou mostrar muita coisa, mas é isto que eu vou tentar fazer.